Pessoal, bom dia. Pessoal, hoje a gente está aí testando aí o rolo-faca da King, tá? Então vou estar tá passando aí para vocês as especificações dele, tudo, né? Depois a gente vai fazer um vídeo trabalhando. Eu trabalhei um pouco com ele aqui para conhecer melhor o equipamento, né? E agora eu vou apresentar o equipamento para vocês, né? Falar sobre ele e depois no próximo vídeo a gente vai estar tá aí mostrando como ele trabalha, tá bom? Pessoal, passando aí para lembrar dos nossos parceiros, tá? A Save. Se você quer uma segurança maior no seu equipamento, pessoal, num risco de incêndio, tá? A Save tem aí a solução para você, tá? Então entra aí na descrição dos vídeos, acessa aí os contatos deles, vai lá conhecer o site deles, tá? O Instagram, tá tudo aí no, no, na descrição dos vídeos sempre, tá? A Save faz ela produz, né, o supressor de incêndio para um risco de incêndio no equipamento agrícola, no maquinário pesado. Pessoal, estamos tá aí com o nosso Astro T280, tá bom? E com o nosso novo recém-chegado aqui rolo faca da King, tá? King Implementos, ó tá bom o pessoal mandou aqui para mim para estar fazendo teste nele né então eu já fiz aqui ó, vocês podem ver que tá limpo né nesse lugar ali ainda não, não passei então eu fiz duas curvas aqui com ele para mim poder gravar o vídeo né pessoal não tem como eu falar do, do implemento antes de estar tá... Né, trabalhando com ele né então assim lógico que eu ainda vou trabalhar mais com ele para depois falar para vocês aí o que pode ser melhorado e tudo mais mas hoje eu só vou apresentar aqui para vocês o equipamento vocês viram ele ontem chegando né e hoje ele tá aqui já engatado no trator tudo certinho né? pessoal esse equipamento ele ele pesa 4.800 kg de estrutura metálica tá então ele tem um peso aí de 4.800 quilos vazio tá como vazio vazio porque os rolos você pode estar enchendo eles de água né até 50% aí é o que a fábrica recomenda tá bom então assim ele vai dar mais laço podendo chegar a 6.200 quilos, tá de peso total né o PBT dele vai ser isso daí 6.200 kg pessoal ele tem uma uma, uma área de, de amassamento né de corte, de 7 metros de comprimento, por isso DML 7 tá. Então ele tem 7 metros de rolagem tá para tá fazendo o serviço aí de, de corte e amassamento da palhada ou do que você quiser passar em cima. Pessoal, ele tá equipado aqui com uns pneus aqui da vamos dar uma olhada aqui da SRC tá. O pessoal lá do, do da King me passou que eles são para 4 mil quilos cada um, né? Então assim eles vão sobrar ainda. É, capacidade de carga, né? Porque o equipamento mesmo com água vai estar tá aí com 6.200, né? Então, o pneu tá sobrando carga, né? Isso também é muito excelente, né, para você não tá ultrapassando aí o, a carga do pneu, tá bom? Vocês podem ver que ele tem ele é de banda larga, né? Então, é bom também para não tá afundando e tá dificultando você transportar ele, tá bom? Os pistões, pessoal, são bem reforçados aqui, ó, de abrir e fechar ele a estrutura toda né dele é muito reforçada é tudo em chapa de 8 milímetros né vocês podem ver aqui ó deixa eu dar um, um zoom aqui ó vocês estão vendo ó, a grossura do meu dedo então ó né 8 milímetros aí de chapa tá bom é questão de soldas também né pessoal bem reforçada soldas né isso aqui a gente só vai saber se se está realmente muito bom ou Pouco bom, né? Depois de estar tá trabalhando com ele, ver se ele dá rachaduras ou não, né? Mas a estrutura é toda muito bem feita, né? Pessoal, a questão de facas aqui tá dá para você trabalhar tanto com a área de corte, tá? Que ela vai ter aqui a área de corte, né? Mais finas, ou como você pode inverter a chapa também, e trabalhar com a área de amassamento, né? Que aí vai ser a parte do lado mais reto aqui, né? Eu, assim, particularmente, eu não tenho muita experiência com rolo faca. É, então assim estou testando na área de corte né e provavelmente se um dia a gente chegar a comprar eu ia inverter todas essas chapas aqui e colocar ela para a área de amassamento para a gente ver qual que fica melhor né dependendo do serviço da eu acho que amassamento fica melhor e dependendo do serviço que você quiser você usa o corte né então você tem as duas opções aí todos os tambores tá pessoal eles também são feitos aí em essa, essa lateral aqui, né, onde é a parte que precisa segurar toda a estrutura, também são chapas de 8 mm, com mais um reforço aqui também, tá? E essa daqui provavelmente é de 6, tá? Aqui tem a onde vai acoplada aí a, as facas, tá? Pessoal, uma diferença que eu vi desse rolo, não comparando, mas né, já, já falando um pouco, uma diferença que eu vi dele para o outro que eu testei é que ele tem menos parafusos aqui segurando as facas. Tá? O outro tinha um parafuso a cada quatro dedos, assim tinha um parafuso. Tá? Ele tem muitos parafusos. Esse aqui tem menos. Na hora de você inverter as facas, isso aí é muito bom, né? Porque você não vai ter que desacoplar, por exemplo, mil parafusos que nem o outro tinha, acho que duzentos parafusos. Esse aqui tem menos, mas também pode ser que fique menos fixo, né? Ele pode acabar soltando, né? Devido ao impacto com o chão, tá? Isso aí a gente só vai ver trabalhando e daí eu vou trabalhar com ele e falar para vocês isso aí depois. Pessoal, na área de rolagem aqui, ele, esse rolo-faca trabalha com mancal de grade de 270 milímetros, tá? Então é mancal de grade home, né? Como vocês conhecem, ou grade aradora. Dependendo da região aí, cada um conhece de um jeito, né? Todos eles a óleo, tá? Não é, não tem engraxadeira. Então, assim, não é difícil de você fazer uma manutenção nisso, vocês sabem. Um mancal desse hoje custa em torno de 200 a 300 reais, dependendo de onde você vai comprar. Então, se ele der problema, você vem aqui, solta os parafusos que ele tem aqui, troca o mancal e beleza, tá? Tá pronto o serviço. Né? O outro tinha um outro sistema né, que não deu tempo de eu mostrar devido a eles terem levado muito rápido. Eu não consegui fazer um vídeo desse mostrando o equipamento para vocês, só consegui fazer um vídeo trabalhando. É, eles tinham muita pressa e aí eu não consegui explicar né, do, do equipamento, mas eu lembro bem como que ele era. Pessoal, esse aqui ele tem uma regulagem no meio do cabeçário, aquele outro não tinha né? Esse aqui você é para você abrir e fechar ele, você precisa acionar essa regulagem para que ele alivie os rolos, né, que eles encaixam aqui em cima, né? Vou mostrar aqui a trava deles, ó. Tá? Esse gancho aqui acopla lá. Ele acopla ali, ó. Tá vendo? Naqueles buracos, né? E essa peça aqui, ó. Essa peça aqui, né, calça ali pra, pra que essa parte do rolo, como ela trabalha com o chão, ela fica fixa na hora do transporte, né? Para ela não ficar balançando assim, né? Então ela encaixa ali e trava, né? E para isso você precisa acionar essa parte do cabeçário aqui, tá? Pessoal, aqui na parte de acoplamento, né, nas VCRs, esse rolo faca trabalha com com três VCRs, tá? Então você vai ter que ter no mínimo aí três VCRs. Só que uma delas, né, que é a, a de abrir e fechar, por exemplo depois que você abriu você pode até desacoplar ele né e trabalhar sem então assim se o trator tiver duas você vai ter que acoplar né aliviar aqui abrir ele depois você desacopla né e coloca o do cabeçalho também que aqui para ficar no, no controle porque normalmente você não vai usar mais nada depois que ele tiver pronto né para trabalhar que nem ele tá aí aberto né? Você não vai precisar mais ficar mexendo em VCR nenhuma, porque ele vai trabalhar o tempo inteiro no chão. Vocês podem ver lá que o rodado está erguido, né? não, não tem necessidade de você colocar roda nele para estar tá erguendo ele do chão. Né? A não ser que for uma curva muito fechada, aí eu aconselho que vocês dê roda nele para estar tá fazendo, porque senão ele pode calçar né? é, e empurrar terra lateralmente. E isso pode estar tá forçando o mancal, né? os parafusos do mancal também as próprias facas no chão, então assim só se for muito fechado. Mas no, normalmente com o rolo-faca, né? Eu que não falei pra vocês, eu não tenho muita experiência de trabalho com ele, mas é, é um implemento de arrasto, né? Então é, você você trabalha girando as curvas, né? Então você não vai ficar fazendo muita manobra fechada, uma porque realmente ele roda menos o lado que você fechar a curva. Tá? Então você vai trabalhar sempre rodeando as curvas, né? ou se for em algum lugar reto, você entra em algum lugar e dali você abre bem, e entra em outro, na parte de GPS que nesse trator tem. Né? Então você não precisa entrar, é, faz um risco aqui e já entra aqui do lado. Você pode entrar aqui e dar a volta e entrar lá na frente, voltar e ir fechando né, o quadro. Né? Dá para fazer de várias maneiras aí. Pessoal, eu não aconselho, tá? Eu trabalhei pouco com ele aqui, mas eu não aconselho que vocês façam curva fechada com ele, porque realmente pode danificar o equipamento, tá? Ele vai forçar demais, eu vi, né? Isso daí, eu, eu, quando eu entrei trabalhando com ele, eu fiz uma curva um pouco mais fechada e eu vi que ele forçou, né, o rolo, né, lateral. Mesmo ele tendo as articulações dele ali, que eu vou mostrar para vocês, é, ele calça e empurra a terra, né? Então você sempre faça a curva mais aberta com ele para não estar tá forçando o equipamento. Pessoal, esse daqui ele tem esse sistema, ó. Vocês podem ver que ele articula aqui, né? O rolo trabalha assim com o terreno. Aí ele tem uma articulação aqui para trabalhar assim, tá? E ele tem um sistema de amortecimento, né, para essa parte dele trabalhar assim, tá? Então, bem bacana isso daí também. Na parte de trás aqui, pessoal, quando você for transportar ele, tem esse sistema aqui de rosca, né? Então você aciona todo ele, né, rosqueia ele todinho para ele travar tanto aqui quanto ali do outro lado, para ele não ficar balançando também, tá? Quando você for trabalhar, você tira toda a rosca para que ele possa articular e conforme o seu terreno também, tá bom? Pessoal, no geral aqui falando desse equipamento, né? Eu, eu não posso ainda falar com muita propriedade, porque a gente precisa trabalhar bastante com ele. Ele tem bastante regulagens, ele tem bastante articulações. Né? Então assim tem que ver a questão de, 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 de pontos de engraxamento né, dele. Está sempre bem engraxado. Com, quanto mais articulação tiver, né, mais engraxo tem que ter. Porque senão vai comer as buchas, vai comer os pinos, tá? Então, assim, você pode ver que em toda articulação ele tem um bico de engraxa, ó. Tá vendo? Aqui, ó, tem, né? Então, assim, você tem que estar tá engraxando toda vez que você vai trabalhar com esse equipamento. Como ele é ferro bruto, né? E pino, ele não trabalha com rolamento nessas partes. Você vai ter que estar tá engraxando isso daí, tá? Porque senão você vai acabar com o seu equipamento também. Ó, a parte de baixo dele aqui, ó bem reforçada também, né, na parte de levantar o equipamento, você pode saber que o equipamento tem 6.200 kg com água, né? Então ele precisa ter uma estrutura mais forte aqui, ó, para estar tá podendo, né, alavancar ele do chão, né? Senão ele poderia empurrar essa peça aí, então eles fizeram mais um suporte aqui para para dar essa estabilidade, né, dar essa resistência aí na hora de estar tá erguendo ele também do chão. A parte do cabeçário dele aqui, pessoal, é bem longa, Tá? Fica bem longe do trator para você poder fazer as manobras. Né? Mas, como eu falei, não é recomendado fazer com ele no chão, muito fechado. Então, para que não pegue o, o rolo, né? chegue próximo do trator. Ele tem um, uma distância bem longa aqui também. Bem reforçado. tá? Tudo chaparia grossa também. Ó. Essa daqui ainda é mais grossa do que aquela lá, parece. Tá? Mas eu acho que é mais ou menos 8 também essa daqui. Mas parece ser mais grossa essa parte aqui, tá? Vamos dar uma conferida aqui nessa daqui. Mas eu acho que é a mesma. É a mesma, tá, pessoal? Na verdade, aquela de lá é igual a essa daqui, ó. Acho que ela já é um centímetro já, tá? 10 milímetros. Essas aqui são de 8, né? Só que aí ela tem um reforço, né? De solda aqui também. Porque essa parte aqui, pessoal, exerce muita força, né? Principalmente quando você pega um terraço, que isso aqui tem que ficar trabalhando, né? É o rolo também pode estar pesado com água, então assim não pode economizar em ferro nessas coisas aqui, porque ela, ela, ela sofre muito choque, né? Como você trabalhando aí, pessoal, aqui tem algumas etiquetas de segurança, tá? Então tá aqui. Algumas coisas que eu falei vai estar tá aqui também, né? Então vamos começar de baixo para cima. Ó. Suspender a máquina para efetuar manobras, tá? Então é mais ou menos aquilo que eu falei para vocês. Se a manobra for muito fechada, você tem que levantar ela para aliviá-la do chão, tá? Reaperte o equipamento a cada sete dias de trabalho. Velocidade máxima de serviço: 15 km por hora. Confira a posição do bujões, do, do, do bujão né, antes de iniciar a colocação de água, tá? Então assim, ó, aqui tem uma indicação no desenho, né, para você encher só até aqui de água, tá bom? Ó, a tampinha tá aqui, né? Então para você encher aí 30, 40% ali, tá? Eu tô trabalhando com ele hoje, pessoal, com 75% de água, né? Eu liguei para ele, eles falou assim, ah, desde que o equipamento abra, né? Não tenha problema de abrir, né? Você pode colocar, né? Mas a gente recomenda aí no máximo 50%. Né? Então estou explicando aí para vocês. É, atenção para a abertura do rolo certifique do, do, do travamento do pino, né? Então certifique se do travamento do pino. Eu não sei qual pino que é esse aí porque quando eu peguei ele não tinha nenhum pino de travamento aqui. Mantenha articulações sempre engraxadas que nem eu acabei de falar para vocês, tá? Pessoal, tá aí rolo faca da King, tá? Apresentação do equipamento. É um equipamento bem robusto bem né para mim assim a parte de, de, de acabamento dele tá tranquilo tá muito boa não não vejo defeitos assim de fabricação né vamos ver se tem defeitos de trabalho agora né então assim no próximo vídeo eu vou falar para vocês aí se eu vi alguma deficiência dele se ele não acompanha terraço se ele tem problema de, de, de de qualquer coisa que eu achar, né? A gente vai estar tá mostrando aí para vocês e indicando não só para vocês, mas para que a King Implementos, né, possa estar tá melhorando o produto deles para atender a gente melhor, né? Porque o intuito dos meus vídeos é isso, pessoal. É... Hoje eu falo muito de roça, né? Mas assim, toda vez que vem um implemento novo para mim, para mim é uma diversão trabalhar com ele, conhecer o implemento, mas também auxiliar. Neles fazer algum produto para a gente que sirva cada vez melhor, né? Porque às vezes eles não têm a experiência de campo que a gente tem aqui, né? De estar tá todo dia na roça trabalhando com equipamento e vendo as deficiências dele. Oh, ele podia fazer isso, ele podia fazer aquilo, não, isso aqui ele não pode fazer. Então eu consigo passar isso tanto para vocês como para a própria pessoa, né? Para o próprio pessoal que, que fabrica o implemento, né? Desde que eles escutem, né? Aceitem aí a nossa humilde opinião pessoal vou ficando por aqui então apresentei o equipamento para vocês tá o rolo faca da King o dml7 tá vou trabalhar bastante com ele aí esses dias e depois vou fazer um vídeo aí para vocês falando tudo que eu falei aqui se eu achar algum problema se eu, se eu ver as qualidades para estar tá aconselhando vocês aí a comprar ou não